Mas vai dar um peão. Ligian, levar ele pra dar um peão. E aí, vai dar um peãozinho com nós? Hã? Você achou que você não ia andar? Não. Eu Hã? sabia, minha avó falou. Ah, falou, olha lá, olha lá. Não, minha avó te cobrou ontem, né? Não, então, mas só que acontece. Ontem era pra nós ter ido, só que depois eu saí, Daí mas eu também já tava no grau, não tinha nem como andar com ele também, né? Tava tomando a tarde toda lá. Não dava, né? Vai que é a marcha ali daí. Hã? Vai que erra a marcha ali, entra. Tá vindo de. Entra 200 num poste. Tá de segunda, aí vai engatar a terceira, erra e engata a primeira. O bagulho treme, tio. Vai lá. Ai, ai. Vamos lá dar um rolê. A avó falou pra você que você ia andar? Não, ontem eu Hã? tava falando, né? Eu vou colocar ali no suporte. Vou colocar um. O que a avó falou pra você? Falou, não sei. Hã? Ela falou que era. Te cobrou aquela hora que você tava saindo. Segurei. Eu vou colocar aqui o suporte e aí a gente... Vai voar. O Celular vai voar. Não vou, ele prende aqui, ó. Ó. Já era. Deixa eu ver o negócio. Vou fazer diferente. Nossa, olha aqui. Carimbou. Cagou bonito aqui. Bom, entra lá. Eu vou ver aqui que... Vamos ver se vai ficar bom. Tem que parar no posto ali pra jogar água ali. Aí joga uma água ali, já aproveita e já abastece. Hã? Tira a merda dos pombos. Ah, moleque. Aqui, por onde que vai aqui? Pro posto? É, por aqui vai, pelo posto? Não, não é pra cá, né? Tem pros dois lados. Ah, é aqui, assim, ali. Vai ter que ir por aqui mesmo. Aquele posto da marginal ali. Vamos ver como é que ela vai estar. Ela tava... Aqui tem aquele quebra-molão brabo, né? Tem. Hã? Tem. Aquele quebra-mola ali é brabo, hein? Aí ali pega pra lá, né? Pega, né? Pode ter mais uma. Aqui é do meu pai. Rapaz, de lado ainda pegou ainda. Aqui já sai no posto ali, não sai? Sai. Bom que tem Aqui tem os quebra-mola que é baixinho, mas tem uns também que... Tem uns de boa, Uma mas montanha. tem uns brabos também, né? Tem. Aqui tem etanol aditivado, será? Não sei. Hã? Nossa, tô entendendo quanto os caras tudo destruíram as motos e saíram jogar. Ah, tem etanol, mas não é de pau, né? Quanto tem etanol aí? Deixa eu ver. Não tem, acho que não tem. Tem sim. Hã? Não sei quanto que é. Será que tem? Era 4 Hã? Não sei quanto que é. Pera aí. Ô, beleza? Como tá pra vocês? Tem etanol ativado? Ah, não, ativado já tem aqui. Ah, tem? Quanto tá? Tá 5, 4, 4,13.
ela vai estar. 227 km já rodei. Vou dar uma acelerada aqui, ó. Ali dá. Tá lisinho. Minha nossa senhora, por que toda essa velocidade todinha nesse carro, hein, Júnior? E aí, deu pra dar uma aceleradinha. E o barulhinho gostoso, não? Hã? Ó. Terapia ou não? Caralho, Hã? tá caralho. Que bagulho. É gostoso, né? Ó. Não duro que não tem pista pra acelerar, tá ligado? Mas não tem. Ó, a sensação, tipo, pra quem tá do lado é um jeito, pra quem dirige é outro. Nossa. Hã? Se pra quem tá do lado já é tesão, acho que não tá dirigindo. Ó. Tá louco, cabeça cruda no banco. Muito louco, né, mano? O Corsa não tá turbo, né? Não, Corsa não. Mas o barulhinho é gostoso, né? Você dá uma pegada. Hã? E aqui ainda agora tá meio pouco movimento, mas nesse horário assim. É porque agora é Natal, né? Mas aqui sempre é cheio de carro, essa rotatória aqui é sempre lotado. Aqui não dá pra andar, né? Aqui hoje tem que estar de boa. Segura, peão. Hã? A cabeça vai no banco e não sai mais. Uau! E o barulhinho? Hã? Quando você passa a marcha. Massa, né, mano? E já viu os pipocos ou não? Os pipoquinhos, massa ou não? Oh, caralho. Caramba, nós pegou acho que uns. Aqui no México, aqui, uns 140. Nossa, dá vontade de ficar só andando de carro, velho. Tem bolsa que aguenta colocar no. Hã? Tem bolsa que aguenta. Aí não tem. Verdade, tem que andar de boinha. Eu fui tentar fazer a média dela, mas tava com um vazamentinho ali, não consegui fazer a média, tá ligado? Mas aqui vira, né? Aqui volta. Aqui, volta. Ali na frente fala retorno e volta. Mas já deu, você achou que eu não ia andar com você, né? Ah. Hã? Ia te cobrar mais da vida, senão. Eu vou vir aqui, ó. Vou dar uma acelerada aqui, ó. É aqui, você lá em cima já desce pra cá. Ó a falta. Ó, tá dando falta. Tá dando falta. Você viu que ela deu uma embaralhada? Ela vai assim, brrr, você viu? Aí você olha aqui, ó, aqui mostra a hora que ela tá dando falta, a hora que não. Eu fui dar uma acelerada, você viu que ela já não veio, ela já deu uma
Ó, tá em raio, ó. Vou acelerar. Tá dando falta. Tá vendo? Tá parecendo que tá em high, né? High significa que ela tá pobre, a mistura tá pobre. Entendeu? Então eu não vou abusar, acelerar, porque pode quebrar, entendeu? Então eu tenho que saber o porquê que tu faz isso. Tem vez que tá de boa, aí tem vez que ela faz daí. Mas já deu pra você sentir mais ou menos, né? Tá forte pra caramba. Deu pra você dar uma... É só ir reto aqui? Ou pode ir por aqui? Pode ir por aqui, acho que lá não desce. E aí? E aí, Nico? Pode pra caralho, louco. Curtiu ou não? As venhas saíram lá, mano. Hã? Olha pra trás, as venhas saíram lá. Aonde? Atrás de você. Por quê? Por causa do pipoco, eu acho. Nossa, achando que foi tiro? É mesmo? Acho que essa venha é sua fofoqueira, louco. É a sua foqueira? Acho que é. Ah, então ela saiu mesmo, olha lá. Nossa, piada. O povo achou que foi tiro, hein? Acharam que foi tiro porque... Mesmo? Também foda pra caralho. E aí, gostou então, Pia? Demais. Então é isso aí, galerinha. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo que a gente posta. Tamo junto e fui.